Olá, pessoa querida, tudo bem com vocês? Eu sou a Uel well, do canal É well o Crochê e hoje eu vim atendendo a muitos pedidos. Me mandaram algumas fotos de alguns kimonos, outros pediram uns kimonos fáceis para fazer para iniciante. Atendendo a muitos, gente, muito, muito, muitos pedidos mesmo. Tá aqui. Olha só, eu amei essa peça. É uma peça bem fluida. Olha só que leveza dessa peça. Esse aqui, gente, é um tamanho P. Eu fiz pra mim, eu sou uma pessoa pequena, tá? Então, ó, para esse tamanho P, eu vou mostrar pra você logo aqui, ó, eu usei é, um novelo e um pouco mais de meio, ó, tá vendo? Sobrou só isso aqui do segundo novelo, tá? Porque eu fiz a peça mais comprida. Ah, vou mostrar pra você outra aqui. Fiz ela, essa mesma peça também colorida, com sobras de fios, olha. Olha só isso, gente. É show, não é? P também, pra mim também. Olha só. Gente, eu estou encantada com essa peça. É muito fácil de ser confeccionada, muito fácil. Você que é iniciante consegue fazer. Olha só, peguei sobras de fios aqui, ó, e fiz um joguinho de cores. Olha como ficou bacana, não ficou? Olha, ficou linda. Essa aqui é cor única. É, gente, é o seguinte. Eu no decorrer do vídeo eu falo as medidas para vocês, tá? Eu vou mostrando pra vocês de acordo com a medida que você tem que fazer, tudo. Mas você, o ideal é você medir no seu corpo. Se você for fazer para você, tá bom? É, eu espero que você goste da videoaula. Foi preparada com muito carinho muito carinho mesmo. Olha que gostoso. Nossa, gente, tá show, show de bola, show de bola. Eu espero que você realmente goste mesmo, tá? E de antemão, não se esqueça de curtir, e compartilhar esse vídeo em suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp, pra, porque você compartilhando e você curtindo e comentando aqui, fazendo o seu comentário aqui no vídeo, me ajuda muito a crescer o canal e o nosso canal tem crescido muito, graças a Deus, e a você, muito obrigada mesmo, tá? Então, vamos à nossa vídeo aula. Para a confecção da peça, vamos precisar de fio. Eu tô usando esse fio aqui, ó, o Tex dele 295, a cor porcelana, tá? Esse aqui é o fio Anne. É... você pode usar o fio que você tiver, você pode usar o fio mais fino, o fio mais grosso. Se for mais fininho, eu recomendo que você faça com fio duplo, tá? Mas você pode usar o fio mais grosso, pode usar sobras de fio que fica lindo, maravilhoso. É a peça toda colorida, gente, fica show, tá? Eu recomendo, inclusive, tá? Mas vou trabalhar com a cor única hoje. Então, para esse fio, eu vou usar a agulha mais grossa, porque eu quero uma peça bem fluida, tá? Então eu vou usar a agulha 3.5 milímetros. Se você for usar um fio mais grosso do que esse, do que esse tex bem mais grosso, recomendo também que você aumente a numeração da agulha, tá? Para ficar uma peça bem soltinha. Vamos precisar também de agulha de tapeçaria para fazer o acabamento, marcadores, tesoura e fita métrica. Iniciaremos então, deixa eu aproximar aqui. Pela parte inferior da peça, tá? Pela barra. Então, eu não vou fazer correntinhas iniciais. Eu prefiro fazer dessa maneira. Vou mostrar aqui pra você. Ó. Deixa um pedacinho sobrando só pra poder é, a gente arrematar depois, tá? Faça a laçadinha inicial aqui, ó. Esse L. Puxo, faço o um nozinho. E agora eu faço aqui. Nesse primeiro, a gente vai fazer três correntinhas, ó. Uma, duas, três. Do a laçada, volto aqui, ó, na primeira correntinha. Assim, ó, pego. Aí eu pego, gente, duas laçadinhas assim, tem duas, tá? Tem três, na verdade. Aí uma fica para baixo aqui, ó, e a outra, as duas fica para cima da agulha, tá vendo? Aí eu faço um ponto alto, ó. Bem folgadinho, não aperte o ponto, tá, gente? Aqui essa peça é bem fluida, é bem soltinha, tá? Ó, agora eu vou fazer uma duas correntes do laçada, Eu venho bem aqui nessa base aqui, onde a gente fechou o ponto alto, tá vendo aqui, ó? Bem aqui e faço o ponto alto, novamente, ó. Ponto alto. Aí, eu faço uma, duas correntinhas. Venho aqui na base de novo. E faço um ponto alto. Também tá bem folgadinho o fio, ó. Uma, duas correntinhas. vem aqui na base. Um ponto alto. Aí, olha só. Eu vou continuar fazendo essas argolasinhas. Olha só. Fica assim, ó. Tá vendo? Tá bem fechadinha, mas tem as argolas, tá? Até, gente, eu chegar no comprimento... Dela aqui, ó, na largura que eu preciso para os bustos da peça. No busto tamanho P, eu costumo fazer com 95 centímetros, tá? É uma peça mais soltinha. Se você quiser mais justa, você pode diminuir. No tamanho M, eu costumo fazer com 100 centímetros, 1 metro. E tamanho G é 105 centímetros, tá? Então agora, gente, é só continuar fazendo isso aqui, ó. Essas duas correntinhas e fazendo essas argolinhas aqui, ó. Prendendo aqui com ponto baixo com ponto alto até no meu caso eu chegar a 95 centímetros, e o importante é que a quantidade de elos que a gente vai fazer quando alcançar a medida seja um número par, tá ok. Então, vou continuar fazendo aqui do tamanho P até alcançar 95 centímetros Alcancei aqui a medida ó. eu fiz então eu fiquei com 68 elos Ficou um pouquinho maior que 95 centímetros, porque 95 centímetros exato tava dando 67. Então, aí eu fiz um pouco a mais. Ó, não estica, tá? Soltinho assim, ó. Aí, eu fiz um pouco a mais pra poder alcançar os, a, o número par que eu havia dito, tá? Aqui, ó, ficou com 96 centímetros, tá? Ó, 96 centímetros. Agora, deixa eu colocar, baguncei tudo aqui... Então, do jeito que eu parei aqui, eu faço ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas que são três para dar altura do ponto e duas para o distanciamento entre um ponto e outro, tá? Ó, as correntinhas estão aqui para baixo, tá vendo? Ó, ó tá vendo? Aí eu venho aqui ó, dou a laçada, aí eu venho bem aqui ó, entre um pontinho e outro, entre uma argolinha e outra, que é uma argolinha, a outra argolinha aqui, aí bem aqui na base entre elas, eu faço um ponto alto mas é só eu estico bem o fio antes de fechar aqui ó tá vendo ó estico bem para ficar bem folgadinho aí duas correntinhas aí eu venho aqui na base de novo aqui entre uma argolinha e outra bem aqui na base puxo alongo bem o ponto e faço outro ponto alto ó duas correntinhas vou na base aqui ó entre uma argolinha e outra Puxo, alongo bem o fio e faço um ponto alto, duas correntinhas, e eu vou seguir fazendo isso, gente, até chegar aqui, ó, ao final dessas 68 é, argolinhas aqui, tá? Aqui, ó, vai seguindo, fazendo isso, ó. Duas correntinhas, folgado, tá, gente? Sempre folgadinha aqui, ó. Entre uma argolinha e outra, tem a base dessa argolinha aqui, ó. E eu faço bem no meio, dessa base aqui. Um ponto alto bem alongando, alongando bem o fio, tá? Então, vamos seguir fazendo até chegar ao final. Cheguei aqui ao final, ó, falta só o último quadradinho para fazer. Ó, aqui ó, vem aqui na base dele, bem que a gente iniciou, correntinha, e faço o ponto alto. É importante você conferir, tá, para verificar se você não pulou nenhum caseado. É, conferir no meu caso que eu já conferi e deu 68, tá? Agora para continuar, vamos fazer aqui o seguinte: ó, uma, duas, três, quatro, cinco. O início vai ser sempre esse, tá? Dou a laçada, viro o, o, o trabalho que aqui é, é, são cinco correntinhas, porque a gente vai usar três para dar a altura do ponto alto e duas pro distanciamento. ó. Aí eu venho aqui, ó, em cima do ponto alto e faço outro ponto alto, do mesmo jeito, bem folgadinho, tá? ó? Ó, uma, duas correntinhas, vem no ponto alto, puxo alongo bem e faço outro ponto alto. Duas correntinhas, introduzo a agulha no ponto alto seguinte, puxo bem o fio e faço outro ponto alto. Nós vamos fazer isso até chegar ao final da carreira. É ponto alto sobre ponto alto bem folgadinho, bem alongadinho o fio, sobre ponto alto até chegar aqui, ó separados por duas correntinhas, tá? Chegando aqui ao final, eu faço nessa, ó, pulo duas correntinhas, eu faço aqui na terceira correntinha aqui o ponto alto aqui, ó, nessa aqui. Aí faço cinco correntinhas, viro o trabalho novamente e volto fazendo ponto alto sobre ponto alto separado por duas correntinhas, até, gente, eu encontrar a altura que eu quero, o comprimento que eu quero a peça antes de chegar na cava, tá? Eu vou fazer aqui a minha peça e assim que eu chegar na altura que eu quero eu volto para mostrar para vocês a medida e também sugerir outros tamanhos também a medida de outros tamanhos vou mostrar para vocês também a quantidade de carreiras tá bom então agora é só isso ser feliz fazendo essas carreirinhas aqui desses quadradinhos bonitinhos tá bom nosso ponto filé ok então vamos trabalhar finalizei aqui ó alcancei a altura que eu medi e eu gostei dessa altura então é o seguinte a minha aqui, ó, ficou com 45 centímetros, tá? Ó, deixa eu medir certinho aqui, 45 centímetros, ó. Então, aqui foram 36 carreiras, tá? Até fiz uma marcaçãozinha aqui no meio, mas eu vou explicar pra você como você marcar aqui direitinho. Quanto à questão da altura, o ideal, gente, é você fazer o seguinte, você é, ter a altura que você quer a sua peça. Quanto mais comprida, você faz aqui essa base mais comprida. Se quer um pouco mais curta, você diminui. Por exemplo, aqui nesse tamanho, eu faço, por exemplo, tamanho P, 45 cm. Tamanho M, você pode fazer com 50 cm. Tamanho G, se a pessoa for alta, né? Isso aqui é questão da altura, tá, gente? Né? Largura. Então se a pessoa for alta você pode fazer com 55 e centímetros. Se for a pessoa pequena você diminui, tá ok? Isso aqui é para pessoa de pequena e baixa estatura, de até um metro sessenta, quarenta e centímetros, tá bom? Mas você pode fazer a altura que você quiser também. Aqui no caso essa altura aqui, gente, é até iniciar a cava, porque aqui ó a cava para o tamanho P, eu coloco com 22 centímetros. Então, é essa altura aqui mais 22 centímetros que vai dar o comprimento total da peça. Total ainda não, que tem a barrinha para gente fazer. Mas você vai entendendo aqui para frente. Estou adiantando já. Então, ó, por exemplo, vou falar já a altura da cava, a altura da cava, tamanho P é 22 centímetros, tamanho M pode ser 23 centímetros, 23, 24 centímetros, e tamanho G de 24 a 26 centímetros, tá bom? Depende muito da largura que você vai querer também a manguinha, tá? Agora, eu vou explicar pra você como a gente. Como eu fiz essa separação. Que isso aqui, ó, é a parte de trás, a parte do pescoço. Tamanho P, gente, é 10 centímetros, tá? Então, o que que eu fiz? Vou ensinar pra você, pra você fazer aí também, tá? 10 centímetros, eu medi aqui, ó, 10 centímetros e vi que, aqui, ó, 10 centímetros, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... São 8 quadradinhos desse, 10 centímetros. Então, eu sei que eu tenho 68 quadradinhos, não foi isso que a gente fez? Então tá. Então, o que, que vai ficar? 8 centímetros pro meio, que é o pescoço, vai ficar 3, é, 8 centímetros, que são 10 quadradinhos, ou, desculpa, 10 centímetros, que são oito quadradinhos, tá? Aí vai ficar 60 quadradinhos, vai ficar 30 para um lado e 30 para o outro. Vou mostrar para vocês aqui, ó, ó.

Tem que ter 30 desse outro lado aqui também, né? Então, vamos contar 30 agora: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, certo? Beleza. Então, ficou 30 para cada lado. Contudo, assim, ó. Esse lado de cá vai ser dobrado assim, ó, até aqui, ó, o pescoço. A metade vem para frente e a metade para trás. Do mesmo jeito, esse outro lado aqui, ó. Dobrado assim. Então, vai ter essa abertura aqui para frente, tá? Então, agora, gente, eu vou começar a trabalhar somente essa parte da frente. Mas, eu preciso separar a parte da frente com a parte de trás, que aqui vai ter a cava logo em seguida, né? Então, 30 quadradinhos ficou pra, pra esse lado e pra esse lado também que tem que ser igual, tá? Então, vou dividir aqui, 30 ao meio dá 15, né? Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Vou dividir aqui, ó. Esse aqui é o um meinho, bem meio, tá? Ó. Só que eu vou deixar dois quadradinhos desse aqui pra trabalhar a cava. Então, vou marcar bem aqui só pra você ver, tá? Aqui, ó. Eu vou trabalhar a carreira, essas carreiras agora, até chegar nesse marcador, porque esse quadradinho aqui vai ficar para cava e esse outro aqui também. Vou pegar mais um marcador. Pronto. Vou tirar isso do meio aqui, que isso aqui foi só para marcar o meio. Pronto, ó. Então agora, gente, a gente vai continuar trabalhando. Aqui, ó. pegar o fio aqui. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar aqui, ó, mais carreiras, até chegar aqui, ó, vamos trabalhar até chegar ali. Ah, eu esqueci de falar para vocês a medida do outro tamanho aqui, ó, da largura aqui do pescoço. Para o tamanho M, pode ser também 10 centímetros, aqui é só pro encaixe do pescoço, tá? O tamanho M também pode ser 10. Para o tamanho G, você pode colocar G pra frente, pode colocar 12 centímetros, tá bom? Isso aqui é, é só pra ficar o encaixe do pescoço, assim, nas costas, tá bom? Pra ficar separadinho também o ombro, que daqui pra cá começa o ombro. É, então, vamos continuar aqui na carreira, fazendo 5, 4, 5. Viro o trabalho e vou continuar da mesma maneira, fazendo carreiras, ó. Com dois, que é um ponto alto, bem alongado o fio, né? Separado por duas correntinhas, até chegar naquele marcador aqui, ó. Que eu fiz aqui, ó. Esse primeiro aqui, tá? Cheguei aqui, ó. Vou fazer o último. Vou retirar o marcador de lugar. Não preciso dele aqui, já sei que aqui é a... até onde eu vou fazer a carreira. Ó, finalizei aqui, tá vendo? Ficou os dois quadradinhos para a cava, né? E agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Viro o trabalho. E agora, gente, é só repetir as mesmas carreiras, tá? A mesma coisinha, só que. Agora é somente de um lado da peça, que é o lado da frente aqui. Aí, ah, detalhe, a gente ficou aqui, então, com 14 quadradinhos, né? Vamos contar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Porque a gente diminuiu um de cada lado. Nós tínhamos 30 ao todo, né? De, do, de, do lado, e depois eu separei o lado, o. Aqui, ó. Repetindo, pescoço, um lado. Pescoço, outro lado. Cada lado desse aqui ficou com 30. Então, eu separei ao meio e ficou 15. E eu deixo dois pra cava e fica 14 de cada lado aqui. Então, eu vou continuar fazendo essas carreiras aqui até eu alcançar 22 centímetros, porque esse aqui é o tamanho P, tá? Quando eu finalizar os 22 centímetros, eu volto pra gente continuar. Mas se você fizer outros tamanhos, você faz a fazer mais carreiras, tá? Até você alcançar a altura que você quer a sua cava. Como eu sugeri, eu sugeri já é tamanho M 23 a 24 centímetros e tamanho G de 24 até 26 centímetros. mas você pode fazer mais largo também, à vontade, tá bom? Aí, quanto mais alta você fizer aqui a a, a cava, mais é, folgadinho vai ficar a manga. Combinado? Então, vamos continuar fazendo nossas carreiras. Eu alcancei aqui, ó, os 22 centímetros, vou mostrar para vocês aqui, ó. Tá? Ó. Vou medir aqui pra mostrar pra vocês. Ó, 22 centímetros, tá vendo, ó? 22. Aí, gente, é o seguinte, do jeito que eu parei aqui, eu vou fazer uma correntinha, vou cortar o fio deixando um pedacinho aqui, ó, tá? Um pedacinho para arremate, ó. Cortei o fio, Puxa aqui essa laçada, só pra não soltar. Pronto. Aí, olha só, aqui foram... 15 carreiras no meu ponto. Foram 15 carreiras para alcançar os 22 centímetros. Olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze e quinze, tá? 15 carreirinhas. Agora, a gente vai fazer a parte das costas, tá? Antes da gente começar a parte das costas, a gente vai precisar marcar esse outro lado de cá. Que nós marcamos aqui, tá vendo? Ó? Onde fizemos a parte da frente, o primeiro lado. Agora a gente vai fazer a parte das costas. E depois faremos a outra parte do outro lado da frente, tá? A outra parte da frente. Então, nós sabemos que precisamos ter 14 por, é, é quadradinhos aqui, ó, né? Porque eram 15, mas ficou eram 15 desse lado e 15 para esse lado. Só que ficou um para esse lado aqui para ficar pra cá e tirou um desse outro lado aqui das costas também. Então, vai ficar 14. Igual tem aqui, né? Então, olha. A partir desse segundo marcador aqui, ó, que aqui é o meio, é o pescoço, vamos marcar 14 aqui, contar 14 quatorze quadradinho, ó, um, dois, três, quatro. Cinco, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Beleza, marcar aqui ó, então a gente vai trabalhar a parte das costas agora, só que a gente vai precisar passar aqui por cima, onde tá essa marcação, mas eu porque eu quero saber onde vai ficar esse marcador aqui. Então, eu vou fazer o seguinte: vou tirar o marcador do jeito que ele tá aqui, ó, e fazer isso aqui, ó. Ó, só isso, tá vendo? Ó. Deixa eu aproximar pra você ver melhor, fazer com outro aqui, ó. Só vou tirar ele aqui da parte de cima e prender ele aqui no ponto alto, assim, certo? Agora vamos fazer então a parte das costas. A parte das costas é a mesma coisa que fizemos desse lado. Contudo, aqui eu vou prender o fio aqui desse lado aqui, ó. Primeiro, né, vou tirar aqui o marcador. Ó. Pulou os dois aqui, que é da cava. Introduzo a agulha aqui. Vou fazer aqui, ó. Faço aqui, ó. Coloco o fiozinho por cima, uma correntinha. Duas, coloca o fiozinho lá para trás, três correntinhas aí, quatro, cinco, que é o início, né? Então, gente, vamos fazer carreiras de ponto alto, alongadinho, bem alongadinho o fio, até chegar no final aqui, onde tá o marcador, aquele marcador ali, ó. Esse marcador, que agora a gente vai trabalhar toda essa parte aqui. Esquece esses marcadores aqui, que a gente vai usar ele só lá na frente, tá? Esquece eles aqui. Por isso que eu desci ele. A gente vai trabalhar aqui o ponto alto normal até chegar nesse marcador aqui. Vamos trabalhar até gente alcançar a altura daqui dessa parte da frente, que é da cava. Contudo, nós não vamos fazer as 15 carreiras. Vamos trabalhar uma carreira a menos que depois eu na volta. Eu vou terminar fazer essa parte, essas carreiras aqui na parte das costas Eu vou voltar mostrar pra vocês porque a gente trabalhou uma carreira menos. Então, vamos fazer aqui. No meu caso, são 14 carreiras que deram 22 centímetros aqui, ó. Deixa eu voltar aqui para ficar melhor pra ver: 22 centímetros aqui na casa, né? Então, vamos trabalhar esses 22, 22, não. Vai que dá um 21 centímetros, talvez, ou 20 centímetros, alguma coisa. Porque a gente vai fazer uma carreira a menos, gente? Não vai mudar nada, tá? Chegando aqui, faremos cinco correntinhas, voltamos o trabalho até chegar aqui onde iniciou. Depois, faremos cinco correntinhas novamente. Vamos voltar, tá? Ok, é só isso: carreiras até alcançar as. No meu caso, aqui uma carreira a menos dessa que deu na medida aqui, que são 14 carreiras, tá? Se a sua deu, por exemplo, é 13 carreiras. É, é, não, que deu 15 carreiras, eu vou fazer 14. Se a sua deu 13 carreiras, você faz 12 carreiras. Se a sua deu 16 carreiras, você faz 15 carreiras, tá bom? Então é só fazer o mesmo jeitinho que a gente fez do outro lado, fazer aqui, tá? Olha só, finalizei aqui, eu fiz as 14 carreiras, ó, vamos contar aqui, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, certo? Aqui. Veja que tá um pouquinho menor que esse, né? Uma carreira menos, né? Então, gente, para completar a 15 quinta carreira, a gente não vai fazê-la completa. A gente vai fazer somente da largura aqui dessa parte da frente, onde será o ombro, tá? No caso, são 14 blocos é, é quadradinhos que a gente fez desse lado. Então, vamos fazer 14 desse lado aqui também, tá? Aqui, ó. Inicio, norma... inicio normalmente, ó duas, três, quatro, cinco correntinhas, viro o trabalho e volto fazendo aqui os quadradinhos, tá? O ponto alto é separados por duas correntinhas até completarmos, aqui eu fiz dois até completarmos 14 tá? Concluí aqui, ó, os quatorze quadradinhos, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze e 14 Lembra que a gente deixou aqui, ó, o marcador? Onde era o pescoço que a gente tinha marcado? ó, que deu certinho, ó. Eu deixei aqui só pra mostrar pra vocês, tá? Então já vou retirar aqui, ó. Não preciso de deixar esse outro aqui ainda. Não tem problema nenhum de ficar, não. Então agora comparamos desse lado aqui, ó. Onde tá o lado de da frente aqui, certinho desse lado. Então agora vamos costurar já. Aqui, ó, do jeito que eu parei aqui, ó. Eu junto aqui, ó. Unir aqui. Como são 14 direitinho. Certinho, 14 de um lado e 14 do outro, é, é só a gente fazer o seguinte, ó. Aí, do jeito que eu parei aqui, como eu não tenho como continuar daqui para cá, eu vou virar o trabalho, tá? Ó, aqui, ó. Viro o trabalho. Ajeito direitinho aqui, ó. Tá? Ver se não tá enrolado alguma coisa assim, tá certinho. Então, do jeito que eu parei aqui, eu venho aqui, ó. Vou introduzir, alonguei aqui o fio um pouquinho e deixei ele, tá? Aí eu venho aqui na terceira correntinha desse lado daqui, ó, e puxo a laçada lá de trás, a laçadinha lá que a gente tá trabalhando com ela, tá, ó. Eu puxo aqui para frente, ó. Aí eu vou fazer uma correntinha. Assim, ó. Faço uma correntinha e no mesmo lugar aqui, ó, eu faço um ponto baixo, ó. Um ponto baixo aqui. Aí eu venho aqui dentro desse espaço aqui do bloquinho, tá vendo? E faço do, dois pontos baixos, ó, em cima do ponto alto desse lado e do outro lado também um ponto baixo. Dentro do, do quadradinho, dois pontos baixos. Em cima dos pontos altos, um ponto um ponto baixo. E dentro dois. E vou seguir fazendo isso até chegar ao final, tá? Essa aqui é a nossa costura. A gente tá costurando os ombros, tá bom? nas correntinhas a gente faz dois pontos baixos e no ponto alto nos pontos altos um ponto baixo tá olha só cheguei aqui ao final fiz toda a costura tá aí ó certinho vou cortar o fio deixando um pedacinho para arrematar depois e aí gente aqui eu vou fazer só uma correntinha para não soltar tá aqui ó pronto Olha só, coincidentemente, eu parei aqui para fazer os 14 quadradinhos na parte de trás, onde já estava o lado que tinha o, o lado feito aqui na parte da frente, tá? Mas se eu tivesse parado desse lado aqui, aonde não fiz ainda o lado da frente, o que eu tinha que fazer era fazer os 14 quadradinhos. Cortar o fio. Aí depois eu passaria pra cá, para essa parte da frente. E quando eu completasse as 15 carreiras da parte da frente, aí eu viraria e faria isso que eu fiz, ok? Então agora eu vou fazer. Os 14 bloquinhos desse lado daqui, ó. Os 14 quadradinhos desse lado aqui, tá? Que a gente não fez ainda. Então o que eu vou fazer? Vou introduzir a agulha aqui, ó. Na terceira correntinha. Puxar o fio faço um ponto, uma correntinha, duas, passo o fio aqui para trás, três, quatro, cinco. Normalmente tá, até completar os 15 quadradinhos aqui, ok. Os 15, não desculpa, os quatorze. Olha só, cheguei aqui eu completei os quatorze quadradinhos, ó, tá, ó, parei no mesmo, na mesma direção aqui, ó. Onde está o marcador, tá vendo ó? O mesmo pontinho, tá? Aí vou retirar aqui o marcador. Vou recortar aqui o fio, deixando um pedaço para arrematar, assim ó. Faço uma correntinha para não soltar o ponto. E agora eu vou fazer a parte da frente, do outro lado aqui, ó. Aqui, ó. A mesma parte que nós fizemos desse lado aqui, lembra que nós fizemos 14 quadradinhos e 15 carreiras desse lado, a gente vai fazer desse, tá? Olha só. Então, vou prender o fio, aqui, ó, na terceira correntinha, do mesmo jeito, ó. Prender o fio aqui, ó, ó, opa. Assim, passo. Por cima, faço uma correntinha, outra correntinha, duas, né, três, quatro, cinco. E agora, gente, é só fazer aqui, ó, até completar quatorze quadradinhos. Aí, vamos parar aqui, ó, nesse pontinho aqui, que tem dois bloquinhos vazios aqui, lembra? Do mesmo jeito que tem aqui, ó, ó, certo? Então, agora a gente vai fazer quatorze. 14... Quadradinhos, chegando aqui nesse, a gente vai fazer cinco correntinhas, virar o trabalho e voltar fazendo carreiras até completar quinze carreiras. Completou 15 carreiras, cheguei lá no final, eu vou fazer a mesma costura que eu fiz nesse lado, vou fazer do outro lado. É a mesma coisa, gente. Assim, ó, parou aqui, ó. Faz de conta que ataque tá aqui em cima, né? Cheguei aqui, aí eu viro o trabalho e faço minha costura do mesmo jeito, tá bom? Então, agora, eu vou terminar o trabalho aqui e volto pra gente continuar. Finalizei aqui ó, as, 15, as 15 carreiras, tá aqui ó. E agora eu vou mostrar para vocês só um detalhe, tá, gente? Vou voltei antes de fechar aqui o ombro para mostrar para vocês. Vou alongar aqui ó. É importante que você faça a costura do mesmo lado que você fez esse aqui ó, que esse aqui vai ser o lado avesso. O lado direito da peça vai ser esse, tá? Então, Coloca, posiciona a peça do mesmo jeito que tá aqui, ó, esse lado aqui pra, pra, pra frente, né? Aí, vamos colocar aqui agora pra costurar, ó. Essa parte com essa. E aí, então, vamos colocar o fio aqui, ó, desse outro lado aqui, puxar ele, aqui, ó, bem no pontinho aqui, Tá? Aí eu puxo a laçada aqui, ó. Pra trás. Você pode emendar essa parte aqui como você quiser, tá? Eu faço desse jeito. Assim, ó. Aí ajusta aqui o fio. E aí, gente, vamos fazer nosso ponto baixo, ó. Aqui, ó. Volta aqui no mesmo lugar. E pega aqui, ó. Essa o ponto alto aqui da frente, ó, e o ponto lá de trás. Puxo a laçada lá de trás, aqui, ó, e faço ponto baixo. E agora, do mesmo jeito, ó, duas correntinhas e ponto baixo em cima dos pontos baixos. Dos correntinhas, não dois pontos baixos nas correntinhas e um ponto baixo em cima dos pontos dos pontos altos, tá aqui ó, aí até chegar lá, aqui ó, olha só, tá assim né? Então vamos fazer até chegar aqui, tá bom? Cheguei aqui ó, fiz a costura, tá vendo ó? Tá do mesmo lado aqui ó, a costura também desse jeito. Aí eu vou fazer aqui agora um, uma correntinha para não soltar e vou cortar o fio deixando um pedacinho depois para esconder com a agulha de tapeçaria, tá? Puxo, pronto. Assim. Agora eu vou virar a peça do lado direito, assim, ó. Deixar a costura pra dentro. E vamos começar a trabalhar as mangas, tá? Aí, para as mangas, vamos iniciar bem aqui, ó. Bem na parte inferior aqui da capa, tá vendo? Olha. Vamos iniciar aqui, ó. Tá vendo esse pontinho aqui do meio? Deixa eu mostrar aqui melhor assim, ó. Esse no meio aqui. Vamos iniciar nele, tá? Aqui, ó. Vou introduzir a agulha, puxar a laçada, fazer aquele nozinho que eu faço no início, que é assim, ó. Eu puxo a laçada aqui, coloco a, a, o fio aqui por cima da agulha aqui, ó, tá vendo? Por cima da agulha, faço uma correntinha, faço outra correntinha para prender o fio, passo o fio lá para trás e faço mais uma correntinha. Deu a altura do ponto, né? Agora deixa eu só aproximar aqui para ficar melhor. Aqui, deu a altura do ponto. Agora, faço mais duas correntinhas, aí eu venho bem aqui, ó, bem na base, onde sobe o ponto, tá vendo? Aqui, ó, aqui, ó, os dois espaços, aí eu venho bem aqui na base, ó, bem aqui na base, ó. Deixa eu pegar mais um fiozinho aqui desse ponto. E faço um ponto alto, do mesmo jeito. Agora, aqui, ó, duas correntinhas, venho aqui, ó, nesse pontinho aqui, ó, tá vendo aqui? Essas são as carreiras que a gente fez aqui, ó, da, da cava. E a gente vai colocar um ponto baixo em cada base dessa carreira aqui, ó. Um ponto baixo não, desculpa, um ponto alto, tá? Ó, duas correntinhas, aí eu venho na próxima aqui e faço o ponto alto. Duas correntinhas, na próxima, o ponto alto, e vamos fazer isso aqui, ó, bem aqui no meio. A gente vai pegar bem aqui no, bem no meio normal, tá? Aqui, vamos fazer isso até chegarmos aqui, ó. Nesse pontinho aqui, tá? Fazer a volta todinha de ponto alto, separados por duas correntinhas. Cheguei aqui, ó, no último pontinho, já tô aqui na base do outro, vendei toda a volta aqui, ó. E agora eu vou fazer aqui as duas correntinhas, e vou vir aqui nessa base aqui, ó, desse. Aí, eu pego aqui, eu faço o ponto, duas correntinhas, venho na terceira correntinha aqui, ó, do onde a gente iniciou, e faço um ponto baixíssimo. Pronto, olhei. Começamos a trabalhar a manga aqui, gente. Deixa eu abrir para você ver aqui, ó. Aqui tá? Começamos a trabalhar a manga aqui, ó. Aí, gente, é o seguinte. Deixa eu ficar enrolando tudo aqui. <laughs> agora vamos trabalhar a carreira circular. Ó, cinco, três correntinhas para dar a altura do ponto, duas correntinhas para dar o distanciamento, e agora eu vou dar uma dica para você. Pra você, você pegar aqui, como a gente pega normalmente no ponto alto, assim, ó, tá vendo? Ó, pega aqui, a carreira não vai ficar retinha como ficou os pontinhos aqui, ó, em cima do outro, conforme tá nessa parte que trabalhamos de carreira de... Vai e vem, tá vendo, ó? Agora, carreira circular, a gente tem que pegar bem no meio do ponto pra o pontinho não ficar torto. Pra carreirinha, assim, ó, pro, os pontinhos altos, a sequência dele não ficar torto aqui para direita. Se você fizer aqui, ó, pegando normalmente aqui, vai ficar torto. Então, você pega aqui, ó, bem no meio, pega essa laçadinha a mais, ó. Normalmente, a gente pega aqui, mas agora a gente vai pegar bem aqui, ó, tá? Uma laçadinha a mais, ó. Faço o ponto, ó. Aí ele fica bem no meio do pontinho, tá vendo, ó? Duas correntinhas, aí eu venho aqui, ó, pego bem no meio, tá vendo aqui, ó, ó. Bem no meio e faço o ponto alto. Aí agora, gente, é só fazer isso, tá? Carreiras de ponto alto, separados por duas correntinhas, até eu encontrar a, o comprimento que eu quero a manga, tá? Eu vou fazer algumas carreiras, vou verificar o comprimento que eu quero para essa peça e desenrolar isso aqui, ó, que soltou dentro do novelo, olha só. Ah, foi fácil. Ótimo, tá sendo fácil então. <laughs> Ô, oh, gente, oh, eu dias que é só Deus mesmo pra ajudar a desenrolar. Entendi que fica tudo enrolado. Mas tá bom, vamos lá. Então, agora eu vou continuar fazendo a manga aqui. Só isso, gente. A é carreira circulada, ponto alto, bem alongadinho, fio bem soltinho, separado por duas correntinhas. Lembrando de pegar o ponto, não onde a gente pega normalmente aqui, ó. Pegar essa laçadinha a mais aqui, ó. Tá vendo, ó? Não, aqui, aqui a gente pega normalmente. Então, coloca essa laçadinha que eu pego bem no meio do ponto, assim, ó, tá? Então, vamos fazer essas carreiras de ponto alto sobre ponto alto, separado por duas correntinhas, até chegarmos no comprimento que a gente quer a nossa manga, tá? Finalizei aqui, ó, o comprimento que eu quero a manga, olha só, tá vendo como ficou os pontos retinho do jeito que eu mostrei? Olha como ficou bacana, né? Olha, pro tamanho P, gente, eu fiz. Vou mostrar para vocês aqui um pouco mais de 40 centímetros. Começo aqui, ó, do ombro. Aqui, ó, bem aqui, ó, de onde iniciou aqui, ó, depois do pescoço, tá? Daqui, ó, ficou com 43 centímetros, tá? Ó, 43 centímetros. Aqui, vou mostrar. Aqui, mostrou. <laughs> 43 centímetros. Para o tamanho é esse aqui é o tamanho P, como eu disse, tá? Para o tamanho M, você pode acrescentar mais 3 a 4 centímetros. tamanho G também. Você pode fazer, na verdade, o comprimento que você quiser. O ideal é você pegar assim, ó, do ombro. Aqui você meça assim do seu ombro, do início do pescoço. Você pode medir em você mesmo, tá? Até onde você quer. Coloca o braço na cintura e mede até onde você quer que vá a, a manga. Nesse caso aqui, ela fica um pouco abaixo do cotovelo, tá? Agora, gente, vamos fazer o seguinte, ó. Foi só a carreira circular, tá vendo? Ó, não teve nada de diferente. Agora, vamos fazer uma carreirinha de ponto baixo. Do jeito que paramos aqui, ó, vem aqui dentro, ó, deixa eu aproximar aqui para ficar melhor. Aqui, ó. Aí eu venho aqui dentro e faço um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos. Pulo para o próximo é, espaço e faço três pontos baixos. Um, dois. Três, pulo para o próximo e faço três pontos baixos, ó. Um, dois, três. O próximo, e desse jeitinho, gente, até completar toda a volta. É só três pontos baixos em cada espaço desse aqui, tá? Então, vamos dar a volta todinha aqui nessa manga. E quando chegar nesse último aqui, eu volto com você. Cheguei aqui ao final e eu venho aqui no primeiro pontinho, ó. No primeiro pontinho que fizemos e encerra a carreira com um ponto baixíssimo. Assim, ficou assim. Agora, eu vou fazer aqui, ó. Vamos fazer, gente. Agora vamos iniciar uma franja. Vai ficar bem bacana, para ficar uma peça bem fluida, fica muito bonita, tá? Uma franja bem bacana aqui, vamos fazer, ó. Então, vamos fazer aqui cinco correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco. Seguro na quinta correntinha, marco ela aqui com o dedo e faço mais três, ó. Uma, duas, três. Eu dou a laçada na agulha, eu venho aqui, ó, na correntinha que eu estava segurando. Pego duas laçadinhas dela, ó. Tá vendo? Peguei duas. E faço a metade do ponto alto, dou a laçada, faço a metade de mais um ponto alto. Fiquei com Tô ficando com as laçadinhas aqui, tá vendo, ó? Dou a laçada e faço a metade de mais um ponto alto, assim, ó. Fiquei com, fiquei com essas laçadinhas na agulha e fecho todas juntas, ó. Pronto, ficou assim. Faço uma, duas, três correntinhas. E no lugar de encerrar aqui dentro, a gente vai encerrar aqui por fora. Vamos abraçar a correntinha aqui por fora, aqui, ó. Seguro, tá vendo, ó? Seguro aqui, ó, e pego a laçadinha aqui por fora e faço um ponto baixíssimo. Aí, ó. Fica bonitinho assim, tá vendo a gracinha? E agora, aqui, ó, eu venho, eu tenho. Tipo assim, a, a quinta correntinha, a gente fez o pontinho aqui, que é o pontinho avelã, que algumas pessoas chamam, né? Fez as pontinhas aqui. Então, falta quatro correntinhas. Vamos fazer agora dois pontos baixíssimo, caminhando aqui, ó, bem folgadinho numa e na outra. Dois. Fiz dois pontos baixíssimos e sobrou duas correntinhas. Eu faço mais duas correntinhas, venho onde iniciei aqui, ó, encerro com um ponto baixíssimo. Ó, assim. Aí, agora, eu vou caminhar com um ponto baixíssimo aqui até o próximo ponto alto aqui, ó. Veja, veja que a gente fez aqui em cima do ponto alto, não foi, ó? Agora, no próximo ponto alto, eu faço um ponto baixíssimo, bem folgado, tá, gente? Dois pontos baixíssimos. Três pontos baixíssimos, cheguei em cima do outro ponto alto. Agora a gente vai repetir, fazer a mesma coisa que a gente fez nessa primeira franjinha aqui. Contudo, no lugar de fazermos cinco correntinhas, vamos fazer sete para ficar desigual, para ficar bem bacana. Você vai ver como é que é. Ó, aí eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Sete correntinhas, seguro aqui, ó, na sétima correntinha, faço mais três. Aí, é só repetição aqui agora, tá? Ó. uma, duas, três. Dou a laçada da agulha, venho na terceira correntinha, na correntinha na sétima, aliás, que eu marquei aqui, ó. Pego duas laçadinhas dela, puxo, faço metade do ponto alto. Outra laçada, puxo, faço a metade do ponto alto. E mais uma, puxo e faço a metade do ponto alto. Fiquei assim, puxo tudo junto... Faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui por trás aqui, ó, coloco a agulha aqui, ó, e pego a linha e ajusto aqui, ó, pra ficar bem fechadinha aqui, ó, no ponto. Pronto. Aí, como a gente aumentou dois pontinhos, que a gente tinha cinco aqui, eu, que eu, aqui no, na base dela, eu quero sempre que tenha esses duas correntinhas soltinhas aqui, tá? Então, vou ter que fazer quatro pontos baixíssimos aqui, um em cada correntinha aqui, ó. Um, até chegar ficar voltando dois, ó. Dois, três, veja, tá bem folgadinho, né? Quatro, certo? Aí eu ó, sobrou as duas correntinhas. Aí eu faço uma, duas correntinhas. Vem aqui onde eu iniciei, encerro com ponto baixíssimo e vou caminhar com ponto baixíssimo novamente no meio do ponto, nos pontos baixos aqui, ó, até chegar no próximo ponto alto, ó foram três pontos baixos, ponto baixíssimos. Cheguei no próximo ponto alto. Olha só, por que que eu faço com cinco e com sete que fica desigual, tá vendo? Vou fazer mais uma com você. Cinco correntinhas agora. Ó. Fizemos com sete essa. Agora vamos com cinco. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Seguro na quinta. Uma, duas, três. Dou a laçada na agulha. Venho nessa quinta que eu segurei aqui. Pego duas laçadinhas dela. Faço a metade do ponto alto. Seguro. Faço a metade de outro ponto alto. Seguro. Faço a metade de mais um ponto alto, segurei, fecho tudo junto, faço uma, duas, três correntinhas. Venho aqui por trás, pego a laçadinha do fio aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo aí, ó. Como que fica bacana, gente? Não fica muito bonitinho? Aí, agora, eu vou caminhar dois pontos baixíssimo, dois, duas correntinhas com um ponto baixíssimo. Um em cada um, a um ponto baixíssimo. Na próxima, um ponto baixíssimo. E ficou dois pontos baixos, duas correntinhas para a gente fazer. Passamos as duas correntinhas, vem aqui onde eu iniciei essa franjinha e encerra com ponto baixo. Olha aí. Olha como é que fica bacana, gente. Olha. Fica bonitinho, fica. Eu acho muito fofo. Então, agora, vamos continuar fazendo isso, tá? Lembrando que quando você fizer com cinco, você pega, caminha com ponto baixíssimo aqui nas correntinhas por duas correntinhas só, aí fica duas para você fazer. Quando você fizer com sete, você caminha com ponto baixíssimo por quatro correntinhas para ficar duas sem fazer, tá? Então vai intercalando, seis, sete correntinhas, cinco correntinhas, sete correntinhas, cinco correntinhas, até chegar ao final. Chegando ao final, você vai cortar o fio, vai arrematar e vai fazer a próxima manga. Aqui, ó, a próxima manga aqui, do mesmo jeitinho que fizemos desse lado aqui, ó a manga todinha, a mesma quantidade de carreira que eu nem falei para você quantas carreiras carreira você sempre pergunta, deixa eu contar aqui. Ah, deixa eu ver aqui onde foi que paramos, aqui, ó. As carreiras aqui da manga, iniciar aqui, ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19, 20 carreiras. Então ficou foram 20 carreiras aqui, tá bom? Aí você vai fazer 20 carreiras desse outro lado aqui também. Opa. Desse outro lado aqui, ó, com a peça do lado direito, tá, gente? Ó, tá do lado direito. Nós estamos trabalhando agora, ó. A costura tá pro lado de dentro, lá do avesso, tá? E aí, vamos fazer aqui as 20 carreiras, fazer a carreirinha de ponto baixo e depois fazer a franjinha, tá? Tá, ah, gente, pra finalizar, não tem erro. É só chegando aqui, ó. Quando chegar a volta todinha aqui, fazendo a franjinha. Chegou nessa última aqui, você finaliza com ponto baixíssimo até chegar nessa aqui. Faz um ponto baixíssimo até chegar nessa, né? Corta o fio e arremata com o fio de, com a agulha de tapeçaria, tá bom? Esconde ele, caminha com ele aí, tá? Então vamos fazer as nossas franjas, tem muitas franjinhas para fazer. Finalizei aqui, ó, as duas mangas, ó. Fiz essa primeiro, depois fiz essa, olha só. A mesma quantidade de carreiras, tá? Ficou a mesma medida. Olha como fica linda, gente. Fica bacana, não fica? Olha só. Agora vamos fazer a parte de a, a um contorno em ponto baixo para depois fazermos a barra, tá? E agora, gente, olha só, tá do lado direito da peça, esse é o lado avesso, né? Esse é o lado direito. Do jeito que nós estamos do lado direito, deixa eu pegar aqui assim, ó, ó, assim, né? Tá do lado direito, esse é o lado direito da peça, esse é o lado esquerdo. O lado da avesso tá pra dentro, normal. Então, o que a gente vai fazer? É pegar aqui, ó, essa pontinha aqui, ó, do lado esquerdo, tá? E vamos iniciar bem aqui uma carreira de ponto baixo. Bem aqui, ó, do lado esquerdo da peça, tá? E, e sendo que o lado avesso vai ficar pra dentro, tá bom? Bem aqui, onde iniciamos aqui, vamos pegar aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Bem aqui, ó. Produzir a agulha bem no iniciozinho aqui. E vamos fazer um ponto baixo aqui, ó. Um ponto baixo, não. Desculpa. Puxar a laçadinha aqui e fazer uma correntinha. No mesmo ponto, vamos fazer um ponto baixo. Aí aqui dentro, vamos fazer três pontos baixos, ó. Um. Dois. Três. Vamos pular o ponto alto. E vamos no próximo fazer mais três pontos baixos. Um. Dois, três, pular o ponto alto, vamos no próximo buraquinho e fazer três pontos baixos, ó, e vamos fazer isso por toda essa parte inferior aqui da peça, tá? Na barra, tá? Ó, três pontos baixos em cada espaço, tá? Aí, chegando aqui, ó, vamos fazer por toda essa parte aqui, chegando aqui ao final, eu volto com você. Cheguei aqui ao final, ó. Tá vendo? Fiz por toda essa parte, gente. Por que que eu coloquei vocês para iniciar aqui daquela parte que eu mostrei lá do lado esquerdo? Porque para o ponto baixo ficar do lado direito, tá? Para ele não ficar do lado avesso, tá bom? E aí, gente, olha só. Aqui eu venho aqui em cima desse ponto alto do último pontinho aqui, tá vendo, ó? Eu venho em cima dele e faço um ponto baixo e mais um ponto baixo para fazer a curva. Certo? E agora eu continuo seguindo, fazendo três pontos baixos dentro de cada espaço. Aproveito e já escondo o fiozinho aqui um pouquinho, ó. Caminho com ele um pouquinho. E vou fazer três pontos baixos em cada espaço desse aqui, ó. Subindo. Nós estamos subindo em direção a. a aqui, ó. A parte da frente da peça, aqui, ó. Vamos subir aqui fazendo tudo, três pontos baixos em cada espaço. Aí a gente vai virar aqui, ó. Chegando aqui, ó. Tá vendo aqui no ombro, a costura do ombro. Vamos continuar fazendo três pontos baixos em cada espaço desse aqui, ó. Normalmente, tudinho aqui no pescoço. Voltando aqui, descendo. Até chegar aqui desse outro lado, ok? Cheguei aqui ao final, ó. Fiz o último pontinho já em cima do mesmo pontinho onde iniciamos. E aí aqui, ó. Vamos encerrar com um ponto baixíssimo. Que aí fica dois pontinhos aqui na curva, tá? Igual, fizemos na outra curva lá. E eu pego aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo. E agora, vamos fazer o mesmo, a mesma franjinha que fizemos aqui nas mangas, vamos fazer essa parte de baixo aqui, ó. Nós tínhamos iniciado a carreira de ponto baixo aqui, fizemos todo o contorno e encerramos aqui, né? Então, agora, essa parte de baixo, somente nessa parte de baixo da peça, ó, a gente vai fazer a, a, as franjas, tá? A gente pode. Vou iniciar aqui com a, a cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Seguro aqui a quinta correntinha. Faço mais três correntinhas. Volto aqui na quinta que eu tava segurando ó, e faço metade de um ponto alto. Dou a laçada. Faço a metade de outro ponto alto. Dou a laçada e a metade de mais um ponto alto. Ó, ficou assim fecho tudo junto, faço uma, duas, três correntinhas, Eu venho aqui, ó, abraço esse pontinho aqui, ó, com, uma, com um ponto baixíssimo, sim? puxo aqui, ó, e aí como foi foi feita de três correntinhas, de cinco correntinhas, aí sobrou mais quatro para gente pra, aqui, pra gente aqui embaixo. Então, uma a gente faz ponto baixíssimo, na segunda a gente faz ponto baixíssimo. E agora a gente faz mais duas correntinhas separadinhas aqui. Uma, duas, que aí fica folgadinha aqui embaixo. Assim, e vem aqui no mesmo pontinho onde iniciamos e fazemos, façamos um ponto baixíssimo. Aí caminha com um, dois, três pontos baixíssimo. Eu vou ficar em cima do, do ponto alto, tá vendo? Deixa eu aproximar aqui, fica melhor. Aqui. E agora que eu faço, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Primeiro nós fizemos com cinco, agora façamos com sete, tá? Aí, mais uma, duas, três correntinhas, volto aqui na sétima e faço a metade de um ponto alto. Novamente, a metade de um ponto alto. Novamente, a metade de um ponto alto. Fecho tudo junto, faço uma, duas, três correntinhas. Venho bem aqui, ó, abraço aqui, pego a laçada por trás, ó. Puxo, encerro com ponto baixíssimo aqui, assim ó. Aí eu dou uma ajustada. E agora, aqui, como é feito com sete, sobrou quatro correntinhas para gente fazer ponto baixíssimo. Ó, um ponto baixíssimo na próxima correntinha, outro ponto baixíssimo, folgadinho, tá? Gente, na próxima correntinha, outro ponto baixíssimo, e na próxima correntinha, o último ponto baixíssimo sobrou duas correntinhas e agora a gente faz duas correntinhas a uma duas volta onde iniciamos e façamos um ponto baixíssimo então gente é só aí é ficando assim ó a nossa franjinha fica muito bonitinho então é só a gente continuar fazendo o mesmo jeitinho aqui tá faço um com cinco correntinhas outro com sete com cinco com sete para ficar esse aqui ó para não ficar tudo igualzinho para ficar assim ó tá vendo ó? um mais embaixo e outro mais em cima. Eu acho bacana assim, tá? Então vamos fazer toda essa parte de baixo aqui, essa franjinha toda aqui, ó, tá? Só na parte de baixo. Então eu vou continuar fazendo e assim que eu terminar eu volto para continuarmos. Finalizei aqui, ó. Fiz a o, a franja por toda a parte inferior da peça. Olha só como ficou. E agora gente aqui, ó, do jeito que eu parei aqui, aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixíssimo aqui no ponto seguinte ó e cortar o fio cortar o fio para poder fazermos os arremates com agulha de tapeçaria aqui tá vou pegar a agulha de tapeçaria aqui aí aqui gente ó vamos pegar todos esses fiozinhos que sobraram assim ó vou coloco aqui na agulha de tapeçaria ó. opa não coloquei assim nossa, o café tá fazendo uma bagunça ali, ele tá cavando ali, que aqui tá muito quente e ele fica cavando pra deitar no chão, no chão puro. Ele tá olhando pra mim. Ah, cachorrinho sapeca. Então, aqui, ó, passei o fio pra trás, aí eu venho aqui, gente, eu vou caminhar aqui, ó, entre esses pontinhos aqui, ó, tá vendo, ó, com a agulha de tapeçaria e o fiozinho, ó. Aí depois eu volto aqui, ó. Por exemplo, vou mostrar para você aqui, ó. Isso é lá da avesso, tá? Aí, eu parei desse lado aqui desse ponto. Deixa eu ajeitar bem aqui. Aproxima pra você ver. Ó, parei aqui desse lado, né? Aí eu volto aqui, ó, um pontinho e caminho mais um pouco. Caminho mais um pouco, pronto. Agora eu já posso cortar a gente. E aquelas, aqueles pedacinhos que a gente caminhou, aqui, ó, eu posso cortar também. Que a gente é, fez o pontinho escondendo ele, tá? Então, agora eu tenho muitos fiozinhos para arrematar, muitas sobras de fio para arrematar aqui, ó. Então, gente, é isso, tá? A gente vai esconder, caminhar todas essas pontinhas de fios aqui e cortar o rente. Aí, depois eu volto pra gente concluir peça concluída, já escondi todos os fiozinhos que sobraram aqui, todos os arremates, olha como fica bacana, a parte de baixo aqui tem a franjinha aqui em cima nas mangas também gente, é uma peça coringa é uma peça coringa, tá pessoal, isso aqui por cima de um tubinho um, um croppedzinho com uma bermudinha, uma calça jeans. gente, isso aqui é maravilhoso lindo, maravilhoso mesmo, tá faça, você não vai se arrepender Tá? Eu espero que você tenha gostado da videoaula. Eu gostei muito, essa peça aqui é minha e eu vou usar muito, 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 muito mesmo. <laughs> então, gente, muito obrigada por ter me acompanhado até aqui. Que Deus te abençoe tremendamente. Até a próxima videoaula. Tá lindo.